noite, Santa Cruz do Sul, em 20 de agosto de 1987, nossa entidade foi fundada pelo senhor Mário Saldanha da Silva, o qual foi o primeiro patrão. Atualmente, as rédeas de nossa entidade estão nas mãos do senhor Círio Borba de Souza. Hoje, apresentaremos como danças tradicionais sorteadas a Quero-Humana, o Rilo e o Shot das Sete Voltas, sob responsabilidade técnica e coreográfica de Alessandro Otto e Priscila Freitas. Coreografia de Gilmar Caetano Rocha e Gabriel Paes, para músicas de João Lucas Cirne e Sônia Mara. Me chamo Pamela Boylan, primeira prenda, e apresenta aos senhores da cidade de Teutônia, 24ª região tradicionalista, o Centro de Tradições Gaúchas, Porteira dos Pampas. Fazendo pulsar o tambor da vida, com os senhores CTG, Porteira dos Pampas. Céu ouvir a prece, é o tambor da vida que inicia, marcando o passo da existência, intenção das horas de alegria, sorvendo a doçura da vivência. Quando nasci o amor, que transporta o peito de emoção.
lugares onde nasci em mim. Coreografia de Mar Rocha e Gabriel Paes. Coreográfica do grupo é de Priscila Freitas e Alessandro Otto. E com os senhores, a nossa querida cidade de Teutônia, o CTG. Bandeira dos Pampas. Opa! Bela flor que era humana, as barras do dia e ver, os galos já estão cantando e os passarinhos também. Os galos já estão cantando e os passarinhos também. Vai recém amanhecendo e aquela ingrata não vem. Thank you.
Até levou o caminhão galo. Sim. Todos nós da mesma